campanha eleitoral, a gente teve muita discussão sobre o que era bom, o que era ruim, e no final o sócio, o torcedor do Fluminense reconheceu que um trabalho foi bem feito, tanto que elegeu o sucessor, e sucessor que não é só o candidato Pedro Abad, né, eleito, que é um cara que eu aprendi a gostar, aprendi a admirar, e que hoje eu tenho toda a confiança do mundo que vai fazer um grande trabalho. Mas na pessoa de cada um que se uniu em prol de uma candidatura onde se vislumbrava e tem como objetivo maior o crescimento do Fluminense, olhar para o futuro. Convivi com correntes diferentes durante todos esses anos e sei que cada um pensa da sua maneira, mas hoje aqui é muito, muito, muito importante que cada um de nós saia daqui unido em prol de uma coisa só, o Fluminense crescer. Ficam para trás diferenças pessoais, fica para trás discussões políticas, fica para trás ficar olhando e discutindo só erro. Eu acho que agora é hora de discutir futuro, crescimento. Foi com essa cabeça que a gente assumiu o clube há 6 anos atrás, foi com essa cabeça que a gente trabalhou duro todo esse período com muita paixão para dar ao Fluminense uma nova cara, e aqui, né, hoje se inicia uma nova gestão que tenho certeza que é muito bem do Fluminense, que é muito crescimento do clube, e todos nós, volto a dizer, a partir desse dia em relação ao Fluminense, acabaram as nossas diferenças, seja ela quais forem. E foi assim que a gente colocou como nosso primeiro objetivo aqui, cuidar de Xerém. No dia que a gente assumiu, a gente colocou aqui como primeiro objetivo, né, Pedro? Porque a única forma do Fluminense se recuperar de todo um processo de autodestruição que o clube passou durante tantos anos, e aí vamos excetuar a questão da Unimed, porque era uma ilha de excelência em termos de investimento e time, dentro de um ambiente semi-destruído. Então, com essa lógica, a gente olhava a Unimed com carinho, poxa, sabia que era importantíssimo para o clube, mas a gente sabia que aquela máxima, o dia que a Unimed sair, o Fluminense acabou, estava muito próximo de acontecer, caso ela saísse daquela forma, naquele momento. Então, nós trabalhamos sempre plantando a semente. Desde o primeiro dia, a gente quis plantar a semente do futuro. E plantar a semente do futuro no futebol brasileiro, para nós, na nossa visão, era um investimento em Xerém, na parte humana, na parte física, porque a infraestrutura, pouco existia dela naquele momento que a gente assumiu. E se expandiu para um projeto internacional, se expandiu para um clube fora do Brasil, mas a sementinha para o futuro do Fluminense, a grande semente, a gente sabia que estava ali e queria, sem dúvida nenhuma, que a gente tivesse tido a oportunidade de ganhar mais títulos e etc. Mas acho que com carinho, com muita humildade, a gente construiu muito, vale aí ressaltar a presença aqui do Pedro Antônio, né? A gente construiu muito e talvez aquilo que a gente construiu de mais forte, né, a semente do futuro realmente foi Xerém. O que está dando sustentação foi Xerém. Mas a obra que dá uma imagem ao Fluminense de força, de modernidade, é a obra do CT, né? Que tive lá hoje de manhã e ela é excepcional, e o Pedro sabe o quanto excepcional é o trabalho dele, que ele fez. Isso não tem palavras, não tem nada na... Sim, eu não vivi até do Ronaldo Guinho, mas acho que é comparável a coisas desse porte, considerando o que é o Rio de Janeiro hoje, que é o futebol moderno, quanto custa um terreno, quanto custa uma construção, e o que a gente fez lá é excepcional. Pedro, obrigado aí por tudo, meu velho. Obrigado mesmo. Obrigado por acreditar na gente. Obrigado por tudo. Eu sei que agora você não está no melhor momento, aí você está um pouco triste comigo, mas meu coração continua apaixonado por você, continua amigo, irmão, o resto da vida. Se tem uma coisa que eu... Se tem uma coisa que me dói, é ainda não conseguir completar o teu reembolso todo. Dói muito no meu coração, tá?
Bom, gente, muito obrigado por tudo, obrigado a todos. Vou estar sempre no soldado do Fluminense. Contem comigo, porque 10 vier para o momento ruim, momento bom. Acho que já estou um pouco cascudo, já apanhei muito, né? Então, se quiserem aí, precisar, Pedro, sou um soldado para tudo. Quero ajudar o Fluminense. Só não quero, gente, me envolver em política. Política é para quem é artista de política. Eu não sou, eu estou cansado, não aguento mais. Mas para ajudar no trabalho, nos projetos, Cacá, Pedro, todos vocês, contem muito comigo, tá bom? Muito obrigado por tudo, obrigado, Fluminense. De todos os presidentes passados do Fluminense Futebol Clube, para as mãos do presidente Pedro Haddad. Pedro, passa para você. Boa noite a todos. Agradeço suas palavras, Guizar, porque elas vão em encontro aquilo que eu sempre preguei em campanha. União, junção de esforços para fazer um Fluminense melhor. Ninguém aqui é mais importante que o Fluminense e todos aqueles que pensam um Fluminense forte, que se despem das agendas pessoais, dos interesses pessoais em prol do clube, eles têm lugar aqui no Fluminense. Nós temos um processo eleitoral extremamente difícil, extremamente árduo, muitas agressões de todas as partes, vivemos momentos no clube realmente muito complexos, como eu particularmente nunca tinha visto. Mas acho que hoje, vendo a composição do nosso conselho e principalmente a composição do nosso conselho diretor, eu fico extremamente feliz de ver a pluralidade que se instalou. A pluralidade de origens, pluralidade de ideias, que é o que eu realmente acredito que faz um clube crescer. A monotonia, ela costuma mal, ela faz com que você fique estagnado. Queria fazer alguns agradecimentos iniciais. Primeiro, óbvio, a minha família, que comprou essa ideia, a minha esposa, Daniela, que foi uma leoa. Segurou a onda em casa e aqui no clube, todo mundo pôde vê-la trabalhando, foi uma surpresa gratíssima. Acho que foi, ela foi mais elogiada do que eu aqui dentro do clube. E a meus filhos, a meus pais, que seguraram a barra com as crianças várias vezes, isso não tem preço. Queria agradecer o apoio dos diversos grupos que compuseram essa vitória, né? Agradecer ao presidente Peter, não só pela gestão brilhante que fez nesses 6 anos, mas pelo apoio de primeira hora. Ele foi o 01 na hora de comprar essa ideia. Queria agradecer ao Pedro, que, enfim, dispensa a apresentação. Rasgar mais elogio a ele é deixar ele de bochecha vermelha ali no canto. E ele é um cara excepcional, entrou nessa luta também com a gente. Todos os grupos que compuseram, eu queria agradecer de coração por terem hipotecado essa confiança. E um misto de emoções, assim, alegria por poder estar encarando esse desafio. Uma certa tensão por perceber o tamanho da responsabilidade, mas enfim, a partir de agora a bola está rolando, a gente tem que entrar em campo e fazer um Fluminense grande. Então, eu estou vendo aqui um conselho diretor com diversos guerreiros: Márcio, Rogério, Melo, Marquinhos, Fernando, Diogo, Bruno, Pedro, Nilo, que não está aqui, Sandro, Idel, Cláudio, que não está aqui também. O que a gente vai prometer aqui é muito trabalho. Muito trabalho. Às vezes a bola entra, às vezes a bola não entra. Mas o trabalho sério, trabalho duro, vocês podem ter certeza que a gente vai ter. E eu particularmente acredito muito no trabalho sério. Eu acho que tem uma força lá em cima que sempre ajuda as pessoas que trabalham com princípio, com caráter, com honestidade. E ainda que hoje seja a posse formal,
Eu já vi diversos membros desse conselho diretor trabalhando duramente por questões importantes do Fluminense. Em especial hoje estive com o Diogo, com o Júlio também, e a gente percebe o quanto as pessoas estão motivadas por esse novo Fluminense. Então eu não queria estender, queria fazer só mais os dois agradecimentos muito especiais. Primeiro para a nossa equipe de campanha, Ana e Karina lá na ponta, Arthur, Amanda, Caldeira, enfim, pessoas que trabalharam incessantemente, mais uma vez com correção de princípios. A gente nós não nos entregamos a má batalha. E ao sócio do Fluminense que acreditou em mim e acreditou nesses grupos que estão aqui. E mais uma vez, a gente garante muito trabalho, muita dedicação ao Fluminense. E é isso que eu queria dizer, gente. Muito obrigado por tudo e vamos tomar nosso coquetel. Torcedor, já fiz discurso aqui de posse, mas agora o tom não é de discurso, então é recado para você. A posse foi hoje, mas desde o dia 27 de novembro que eu estou trabalhando pesado para montar um novo elenco de futebol. Já trouxemos profissionais gabaritados para cá e a luta é incessante para a gente montar um elenco e um time digno da tradição do Fluminense que vai disputar para brigar todos os campeonatos que vai lutar. Você pode ter certeza que não está faltando trabalho. Eu tenho dormido muito pouco, tenho trabalhado todos os dias com os profissionais aqui, com o Marcelo Teixeira, com o Alexandre Torres, com o Abel. Tem mais gente para vir. E o meu recado é esse, dia 25 a gente estreia na Primeira Liga, depois tem 29 contra o Vasco. E eu tenho certeza que você já vai ver um time do Fluminense com a cara completamente nova, honrando aquela camisa, correndo atrás, se matando atrás do gol, das vitórias e dos títulos. Um abraço, saudações tricolores.